Salão paroquial. Aí, ó, parente, olha o tio aí, ó. Olha o tio fazendo uma grade na Calguel ali, ó. Esse velho não é fraco, não é bezerro, não, hein? Tá certo? Ei, tio. Ah, que esconderá novo, hein? Ali perto da igreja onde aconteceu a bênção. Vai lá, macarrão da esse tio não é fraco, não, parente. Ok? Olha aí. A menina. Pra não ficar. Ô, Santo Antônio, cara. Foguete Santo Antônio. Menina Silveira tá aí na área. Tchau, tchau, tchau. Festa bonita, festa bonita. O parente tá ali contando a história dele. E a morena. Aô, Amado Batista.